E hoje é sexta-feira, dia de anotar nossas dicas para você aproveitar bem o seu fim de semana. E como sempre, é tudo de graça. Nesse sábado, por exemplo, tem a terceira edição do Carnaval Andino IUSA, uma boa oportunidade para conhecer e prestigiar a cultura peruana em São Paulo. Música, danças folclóricas e pratos típicos da culinária andina são algumas das atrações. O encontro é na Praça Cívica Ulisses Guimarães, no Parque Dom Pedro II, no centro de São Paulo. E preste atenção agora nas outras sugestões. Paula Lima apresenta seu novo álbum neste domingo no Parque da Juventude. O show começa às 2 da tarde e conta com a participação de Xande de Pilares, do grupo Revelação, e Péricles, do Exalta Samba. Faço o que o meu coração me diz. Na sequência, o rapper Marcelo D2 é quem ocupa o palco. Deixa parar, eu continuo viajando, enquanto eu falo, falo. As apresentações serão no Parque da Juventude, que fica na Avenida Cruzeiro do Sul 2630, próximo à estação Carandiru do metrô. Desde tudo um bocadinho. Para marcar os 50 anos do golpe militar no Brasil, o Cine Olido apresenta durante o mês de abril a mostra Golpe de 64. Entre as exibições deste sábado está Todas as Mulheres do Mundo, do diretor Domingos de Oliveira. O que um sorriso tem que outros não têm? No domingo, destaque para o longa Alma Corsária, de Carlos Reichenbach. Você pode conferir a programação completa no site prefeitura.sp.gov.br/galeriaolido. Em São Bernardo do Campo, no ABC, tem encontro de violeiros. Cantadores, tocadores e apreciadores da música caipira se reúnem neste domingo, a partir das 3 da tarde, no Parque Salvador Arena. O endereço é a Avenida Caminho do Mar, 2980, Rude Ramos. E para a criançada, tem programação cultural e educativa. É a exposição Planeta Inseto. Mostra a importância desses bichinhos para os seres humanos. Ela está em cartaz no Museu do Instituto Biológico, que fica na rua Doutor Amâncio de Carvalho, 546, na Vila Mariana, e está aberta das 9 da manhã às 4 da tarde. E também na capital tem a 19ª edição do maior festival de documentários do Brasil. É Tudo Verdade. Conta com mais de 77 filmes de 26 países. No sábado, destaque para O Homem que é Alto é Feliz, do francês Michel Gondry. A animação será no Cine Livraria Cultura, que fica na rua Padre João Manuel, número 100, Cerqueira César. Confira a programação completa no site www.etudoverdade.com.br.